Olá pessoal, bom dia. Estamos começando aqui um novo encontro ao vivo das 7h45 da manhã, aqui com conteúdo exclusivo aí para você que é empresário, dirige uma pequena e média empresa. Eu sou o Federaldo e eu sou especialista em empresas lucrativas. E aqui nesse canal a gente fala sobre tudo que você deve fazer na sua vida como empresário, para que você torne sua empresa mais lucrativa, para que você tenha dinheiro em caixa. E também para que você ganhe mais tempo na vida pessoal. Exatamente isso. São dois objetivos que podem parecer conflitantes, que é você conseguir ter mais dinheiro, mais lucro e, ao mesmo tempo, ganhar tempo na vida pessoal, né? Aí, a princípio, a gente pode pensar que essas duas coisas são muito difíceis de acontecer simultaneamente, porque a gente aprendeu que para que eu consiga gerar caixa, para que eu consiga ter lucro, eu preciso me matar de trabalhar. Ser verdadeiramente um escravo do trabalho, né? Mas aqui a gente vai, eu vou lhe mostrar aqui o tempo. Aliás, eu mostro aqui o tempo todo nesse canal que você vai exatamente fazer o contrário. Aqui nós vamos encontrar estratégias para que você consiga trabalhar menos e gerar mais resultado. Por incrível que pareça, né? Mais estranho que possa parecer. E o encontro ao vivo de hoje, essa aula de hoje, eu vou explicar. Quanto é que você precisa ter de dinheiro em caixa na sua empresa, dinheiro mesmo lá no caixa, para que você consiga operar o seu negócio em segurança, com uma certa tranquilidade, né? Porque, claro que você já sabe, como empresário, que você precisa ter dinheiro em caixa para você operar a sua empresa. Mas a grande pergunta é, quanto é que eu preciso ter de dinheiro, de volume em caixa, para que eu consiga ter uma operação do meu negócio de maneira mais tranquila, em uma palavra melhor do que tranquila, seria de forma mais segura mesmo. Então, essa é a conversa aqui desse nosso encontro de hoje. Eu estou fazendo uma transmissão aqui simultânea pelo canal do YouTube, está aqui embaixo, também pelo canal do Instagram. Você pode colocar dúvidas que você tiver ao longo da nossa conversa de hoje, né? Tanto por um, dependendo de onde é que você está ouvindo, né? Se você está ouvindo agora ou se você vai ouvir isso posteriormente, pode colocar suas dúvidas aqui no YouTube, também no canal do Instagram, né? Sobre essas questões que eu vou falar hoje, sobre outras questões que você tem, outras dúvidas que você tem em relação à sua empresa, dificuldades que você está tendo hoje no seu negócio para tornar ele mais lucrativo, para você ter dinheiro em caixa e também para você ganhar tempo na vida pessoal, né? Porque a gente sabe que se uma empresa não for lucrativa, ela não vai para lugar nenhum, ela não dura muito tempo. Toda empresa, ela precisa ser lucrativa, ela pode até, claro, no início não, né? Do negócio, o negócio não necessariamente vai dar lucro no início, mas logo em seguida ela precisa começar a gerar lucro para que você tenha dinheiro em caixa suficiente para você conseguir operar a sua empresa com tranquilidade. Então, voltando aqui, a aula de hoje é sobre quanto é que você deve ter de dinheiro em caixa, que volume é esse que você deve ter de dinheiro em caixa, para que você consiga operar a sua empresa com uma certa tranquilidade. E, de novo, uma palavra melhor do que tranquilidade seria com segurança. Combinado? E aí, quando eu já for fazer aqui uma observação importante, que é a seguinte: quando eu falo que você, estou me referindo a dinheiro em caixa, é dinheiro em caixa mesmo. Aqui eu não estou contando com o dinheiro que você tem a receber, com, né, com clientes que vão lhe pagar, com seu, né, promessas que você vai ter de compra, de um cliente que vai comprar de você. Não. Eu estou me referindo aqui para ser bem conservador mesmo, porque com caixa a gente tem que ser muito conservador. Estou me referindo ao dinheiro que você tem disponível no seu caixa agora, nesse momento, para que você consiga operar a sua empresa. Okay? Isso é importante, essa observação. A gente não está contando aqui com eventualmente o dinheiro que você ainda vai receber da sua empresa. Estou vendo aqui que está chegando um aluno nosso, que eu acho que é o Diogo ou a Letícia, os dois que estão assistindo. Quem é que está aí do outro lado aí, Diogo? É você, Letícia? São vocês dois, seja bem-vindo aí. Você está em Jaú, né? Ainda está em Jaú hoje ou está em outro local? Muito bem, vai falando. Aliás, quem for chegando aqui pode também dizer de onde é que está falando, qual é o setor da empresa. Os dois estão assistindo aí. Muito bom. Isso é um tema que interessa realmente a todo empresário, né? Que essa história de quanto dinheiro você precisa ter no caixa da sua empresa para que você consiga operar ela com mais tranquilidade, né? Bom. E aí eu já começo a dizer o seguinte, veja, a única forma, quer dizer, a única forma que você tem de operar uma empresa, de fazer ela funcionar adequadamente, é você ter dinheiro em caixa, né? Não tem outra maneira de você conseguir operar uma empresa se você não tiver dinheiro
que seja capaz de fazer ela funcionar, como uma máquina propriamente dita que precisa funcionar, né? Então, isso pode parecer óbvio, mas muitas vezes o empresário se descuida disso e acaba ficando sem dinheiro em caixa. Por descuido mesmo, percebe? Apesar de haver uma consciência que você tem que ter dinheiro em caixa, mas há um descuido, por outro lado, e você termina acordando, abrindo a empresa no outro dia, quando você olha, não tem dinheiro suficiente para você operar a empresa como você deveria. Então, é muito importante abrir essa nossa aula de hoje dizendo isso para você, que é fundamental que você tenha dinheiro em caixa, não só para operar a empresa, mas que você tenha dinheiro em caixa para que você consiga fazer os investimentos que sua empresa necessita para que ela se mantenha competitiva, para que você avance com sua empresa ao longo do tempo. O que significa que nesse caso, você não deveria ter muito pouco dinheiro em caixa. Você precisaria, nós como empresários, precisaríamos ter uma quantidade de dinheiro em caixa suficiente, não só para operar a empresa, mas também para que eu consiga investir no meu negócio, para que a minha empresa se mantenha competitiva e avançando ao longo do tempo, para que eu consiga enfrentar a minha concorrência adequadamente. Então, essa é uma mensagem aqui inicial muito importante. Porque muitas vezes o empresário diz, não, Tadeu, eu tenho dinheiro em caixa. Sempre sobra dinheiro em caixa, todo mês ele me diz. Mas eu pergunto para ele, mas sobra quanto? Ah, não sobra tanto assim, sobra muito pouco, porque eu consumi o dinheiro todo ao longo do mês. E o meu recado aqui, abrindo essa nossa conversa de hoje, é que é preciso que sobre dinheiro em caixa todos os meses, de uma forma mais relevante, para que você consiga fazer essas duas coisas, ok? Não só opere, mas para que você consiga fazer os investimentos que você tem na sua empresa. E aí, nessa hora, como eu falei aqui no início, não conta, não conta o dinheiro que você eventualmente tenha recebido dos seus clientes, percebe? As promessas de compra, o cliente que liga para você, que passa na sua loja, que diz que adorou o seu produto, que vai fazer uma encomenda enorme, né? Faz aquelas promessas que muitas vezes alguns cumprem e outros não. Você faz parte do jogo quando a gente está vendendo, muitas vezes o cliente diz que vai comprar de você, sai da loja, diz que volta e não volta. Não acontece isso com você também, porque comigo acontece também, né? Bom, nessa hora, esse dinheiro não conta. O que conta é o dinheiro no seu caixa mesmo. De novo, a gente precisa ser muito conservador quando a gente fala de dinheiro em caixa. Então, o dinheiro está aqui, ó, na sua carteira. Pega aí a sua carteira na pessoa física e veja quanto é que tem de dinheiro na sua carteira hoje. Abra ela. E veja quanto é que dinheiro, eventualmente, claro, né? Estou exagerando um pouco nesse meu exemplo. Claro que o dinheiro que você tem no banco também, né? É dinheiro que está no caixa da sua empresa, mas é esse dinheiro que conta. E não as promessas que você vai, ou até o contas a receber. Aquele dinheiro que você conta, aquele dinheiro que você sabe que o cliente paga todos os meses, que está no seu contas a receber, eu não estou me referindo a esse dinheiro neste momento. Nesse momento eu estou me referindo ao dinheiro que está no seu caixa propriamente dito. Okay? Uma empresa, ela precisa ter dinheiro suficiente para que ela consiga operar o negócio, para que ela consiga se mover de um ponto a outro. Claro, você como empresário tem planos para a sua empresa, não tem? Você está aqui hoje, no mês de dezembro, por exemplo, e você quer que sua empresa se mova para janeiro, para fevereiro, para dezembro do ano que vem. Você tem planos para, né, crescimento da sua empresa, para modernização da sua empresa. Você tem planos para que ela avance ao longo do tempo. Não é? Uma empresa não vai, nossa empresa não vai acabar agora, né? E aí você precisa pensar no dinheiro que você tem que ter no seu caixa para que você consiga levar a sua empresa de um ponto a outro. Isso é muito importante, tá? E é isso que eu vou explicar aqui hoje, quando eu falar para você qual é o dinheiro que você precisa ter no seu caixa para você operar a empresa em segurança, eu vou pensar que você, assim como eu, estamos imaginando que a gente precisa levar a nossa empresa de um ponto a outro. É como um carro. O que que acontece com um carro? Você não tem que botar gasolina, você vai sair de uma cidade para outra. Você, Diogo, que está em Jaú, né? Você vai sair de Jaú e vai para outra cidade que está próxima, né? Não sei se Lorena, Ribeirão Preto, eu acho que é mais próximo de vocês, né? Então, você vai sair de uma cidade, você vai colocar, vai partir para outra cidade. Você vai colocar combustível no seu carro, de maneira que seja possível você sair de um ponto a outro, ou que você possa parar ali no meio do caminho até e reabastecer, né? O seu carro, o combustível do seu carro. Com a empresa, a mesma coisa. Imagine ela como um carro que você precisa mover de um ponto para o outro, você precisa botar combustível nela para que ela consiga chegar lá. Que combustível é esse que eu estou falando? É dinheiro.
espécime, dinheiro, ou seja depositado na sua conta corrente, ou dinheiro depositado na. O dinheiro no caixa, né? Tem negócios que você recebe ali em dinheiro mesmo, né? Cada vez menos. Mas eu tenho alunos que vendem, por exemplo, tem uma loja que vende salgados, pequenos salgados, coxinha, empada, pastel, tá? Naquela loja entra dinheiro mesmo. Aliás, em todos os negócios, até no seu negócio, né, Diogo, tem baterias, pode ser que algum cliente vá lá e pague mesmo, em cash, e aí esse dinheiro é que eu estou me referindo, e também o dinheiro que está depositado no banco. Né? Bom, o importante a gente também ter em mente que nós precisamos estar alertas para isso o tempo todo, é que quando a gente fala de uma pequena e média empresa, a nossa capacidade de se capitalizar, de buscar dinheiro num banco, na emergência, que eu estou falando aqui, que a gente precisa ter dinheiro em caixa, não é verdade? Se você não tiver dinheiro em caixa, se o dinheiro faltar no caixa, em algumas situações, isso pode ser muito crítico para você, né? Então, pensando nisso, a gente tem que imaginar que numa pequena e média empresa, ela tem uma dificuldade maior de capitalização, é mais difícil você que tem uma pequena e média empresa bater na porta de um banco numa emergência, faltou dinheiro, você não calculou adequadamente o dinheiro que você precisaria ter em caixa, surgiu um compromisso na sua frente, você não tem dinheiro, e aí você vai ter que buscar esse dinheiro rapidamente, a gente vai bater numa hora como essa na porta de um banco. Quando se trata de uma pequena e média empresa, é mais difícil, não estou dizendo que você não consegue, claro que a gente consegue, né? Existem providências, inclusive para você deixar um crédito pré-aprovado no banco e por aí vai. Mas é mais difícil para uma pequena e média empresa se capitalizar do que para uma grande empresa. O que significa que o que eu estou querendo falar com isso? Né? Qual é a minha mensagem nessa hora? É que numa pequena e média empresa, então, é mais importante ainda você ter uma reserva de caixa, você ter um dinheiro em caixa com alguma folga, com alguma, um colchão mesmo, né? Com alguma folga, de maneira que você consiga operar a sua empresa sem sustos e para que você consiga fazer os investimentos que ela precisa, né? Então, isso tudo que eu falei até agora vale para qualquer empresa, inclusive uma grande empresa, porém, no caso de uma pequena e média empresa, você precisa ter um cuidado ainda maior do que isso, porque você pode realmente ser pego, né? Uma situação mais crítica. Eu lembro um caso meu, na minha empresa de tecnologia, que eu tinha alocado um determinado cliente, né? Eu atendia sempre a grandes empresas da minha empresa de tecnologia e a bancos, mercado financeiro. E eu lembro que eu tinha um contrato com um banco médio, né? Um banco até maior, e eu tinha um contrato onde eu alocava lá profissionais meus, técnicos meus de tecnologia, eu alocava nesse cliente. E esse cliente, eu tinha alocado lá, eu acho que mais de 10 funcionários, né? Vamos dizer aí, com a média salarial, trazendo isso para o valor presente, uma média salarial aí de 7, 5, 10, até mais, 12 mil reais. Vamos arredondar aí uma média salarial de 8 mil reais. Para a gente arredondar, eram pessoas que ganhavam mais e menos. 10 pessoas, eu tinha um faturamento ali de, vamos dizer, 80 mil reais por mês, todos os meses. Né? Era um faturamento relevante, a gente está falando só de um único contrato, de um faturamento que dava 1 milhão de reais por ano, só um contrato. E eu lembro que, numa determinada ocasião, esse cliente me ligou dizendo que se eu não entregasse um determinado projeto que eu estava desenvolvendo com meus profissionais lá dentro do banco, ele simplesmente não ia me pagar mais, só até que eu terminasse de entregar o projeto para ele. Bom, o acordo que eu tinha com ele não era exatamente aquele, porque os profissionais estavam lá na casa do cliente, estavam à disposição do cliente, então ele não deveria estar me cobrando daquela maneira, mas ele simplesmente estava me cobrando e me dizendo que ele não ia pagar para os meus funcionários se eu não entregasse o projeto naquele tempo. O que eu fazia? Eu fiquei realmente, digamos, naquele momento, um tanto tenso, porque como é que eu ia pagar aquela folha? Imagine, uma folha desse tamanho, se ele atrasasse 2, 3 meses, como é que eu ia pagar essa folha, né? se o cliente não me pagasse? A minha empresa de tecnologia era uma pequena e média empresa. O que é que eu precisei fazer? Precisei bater na porta de um banco, porque ele realmente não me pagou, até que eu entreguei os projetos. Eu não lembro aqui, mas passou 2 ou 3 meses sem pagar, depois ele pagou, mas eu precisei, nesse momento, me capitalizar para poder honrar esse contrato, para poder não atrasar a folha dos meus funcionários, dos meus colaboradores. Percebe? Eu não tinha, naquele momento, folga suficiente no caixa para bancar aquele projeto se ele não me pagasse. Até porque, como eu acabei de dizer, era um projeto com valor mais elevado. Mas é exatamente isso que eu estou me referindo.
uma pequena e média empresa, né? Até porque uma grande empresa ela tem mais caixa mesmo, tem mais recurso sobrando aplicado, né, do que uma pequena e média. Nós que temos um pequeno e médio negócio, a gente vive ali, claro, com alguma folga, dependendo da empresa, mas não é uma folga tão grande como a gente imagina. Até por isso que eu gravei essa aula de hoje, para mostrar para você quanto é que você deveria ter, deve ter no seu caixa com segurança. Então, percebe que para uma pequena e média empresa, você, né, tem, você está mais ali no limite ali do caixa que a gente, né, trabalha, e por isso você precisa realmente ter uma folga maior de administração do seu caixa, uma tranquilidade maior na sua empresa nessa hora, sabe? Porque senão a gente trabalha muito no limite, nós podemos ter um monte de problema. O que acontece quando falta dinheiro no caixa da sua empresa, né? Dependendo de quem você vai atrasar num momento como esse, porque se faltou dinheiro e você tem algum compromisso para pagar, ou não faltou dinheiro, mas o dinheiro que ficou lá é insuficiente para você pagar os compromissos que você imagina ou que precisaria pagar. Vamos voltar aí para a história da folha de pagamento dos meus funcionários. Como é que eu ia pagar a folha para esses 10 funcionários? Se eu não recebesse do cliente, como é que eu ia pagar? E se eu não pagasse para eles, o que iria acontecer? O que acontece quando a gente atrasa a folha dos nossos funcionários? Uma das coisas mais graves que existe numa empresa é atrasar a folha de pagamento. Mas se eu não conseguisse tomar dinheiro em banco, provavelmente eu teria que atrasar a folha ou brigar com esse cliente, o que seria pior, porque eu poderia perder até esse contrato como um todo. Percebe quanta coisa eu posso perder em um momento como esse, um momento de tensão, por não ter dinheiro em caixa? Eu poderia, inclusive, arranhar minha reputação junto aos meus colaboradores. O que eles iam pensar de mim? Imagina, 10 pessoas, só esse cliente, né? Se eu atrasasse para eles a folha, eles podiam pensar, bom, essa empresa não deve estar bem assim. Isso nunca aconteceu comigo. A Federal sempre honrou os compromissos dele e de repente ele deixa de nos pagar. O que está acontecendo? E aí acenderia uma luz ali perigosa, né? Quando a gente fala da relação dos funcionários. E se eu também pressionasse meu cliente em excesso numa hora como essa, ele podia dizer, mas aí você está tão ruim assim, sua empresa está tão mal assim, né? Que com um único contrato, né, você já está desesperado aqui me exigindo para pagar. Quer dizer, se eu atrasasse um fornecedor relevante naquela ocasião, quer dizer, de novo, uma pequena e média empresa tem uma imagem que pode ser fragilizada mais rápido, tanto a imagem da empresa quanto a sua própria reputação como empresário. Essas duas coisas estão misturadas, né? Quando você arranha a imagem da empresa, você arranha a sua reputação também na pessoa física como empresário. E quando você arranha a sua reputação na pessoa física, você arranha também a sua reputação, a reputação da empresa. Então, é muito complicado nessa hora, quando você atrasa um compromisso, mesmo que não seja por querer, né? Você não fez aquilo de propósito, você pode ter um problema mais sério aí de, vamos dizer, de continuidade do seu negócio, porque essa é uma das grandes fragilidades da empresa, a fragilidade da reputação, da imagem, que eu chamo, é uma das mais críticas também que a empresa tem, e aí a gente tem cuidado redobrado com ela, né, para não comprometer a imagem. Bom, eu estou eventualmente monitorando aqui essa transmissão, como eu falei, no Instagram e também no YouTube. Deixa eu ver aqui se tem no YouTube, como é que está. Está tudo caminhando bem aqui. Vamos voltar para cá. Vamos voltar aqui. Maravilha. Bom, qualquer dúvida que vocês tiverem aqui nessa transmissão, então eu que estou falando aqui, tem uma dúvida já. Temos, às vezes, medo de reinvestir por conta de crenças limitantes. Fala mais sobre isso, Diogo, mas é verdade. É que tá, né? Quando você tem mais, se tiver mais, eu acho que entendi o que você falou, mas se você, quanto mais dinheiro você tiver sobrando, quanto mais dinheiro em caixa você, e todos nós, né, que estamos aqui, em dinheiro em caixa sobrando, e a palavra é sobrando, viu? É sobrando, não é faltando, é sobrando. Quanto mais você conseguir construir sua empresa para que ela gere lucros e você consiga ter folga no seu caixa, para você fazer a empresa operar com tranquilidade, para você conseguir investir no seu negócio, fazer esse reinvestimento que você falou que você precisa fazer, com mais tranquilidade, eliminar essas crenças limitantes de achar que se a gente reinvestir o dinheiro vai acabar, né? Quanto mais você rodar uma empresa para gerar dinheiro em caixa e ter lucros, mais tranquilo você vai fazer. Mais tranquilo você vai ficar para fazer os investimentos e os reinvestimentos que você quer fazer no seu negócio. É verdade? Acho que faz sentido, né, Diogo? Mas
Fala mais aí se você tem alguma dúvida. Deixa eu ver se tem alguma outra dúvida aqui. Bom, aqui está tudo em ordem. Vão colocando aqui. Muito bom de ouvir essa sua dúvida aí. Legal? Bom, vamos lá. Mas aí, a pergunta é a seguinte. Ok, Tadeu, entendi. Bacana. E quanto? Né? Quanto é que dinheiro em caixa a gente precisa ter para que eu consiga operar a empresa com mais tranquilidade e eu consiga operar a empresa com segurança? Bom, e aqui eu vou falar, respondendo essa questão, que é uma questão central nossa aqui nessa aula de hoje, eu vou falar de um aspecto mais técnico, né? Tecnicamente, quanto é que você deveria ter de dinheiro em caixa na sua empresa, e eu vou falar da minha visão, da minha experiência própria em relação a isso, né? São mais de 30 anos, né, de experiência, só trabalhando ali com projetos de empresas lucrativas, e eu vou também dar a minha visão específica, né, sobre quanto é que você deveria ter dinheiro em caixa. Deveria não, né? Essa palavra deveria não. Quanto é que você deve ter dinheiro em caixa para que você opere a sua empresa com mais segurança e tranquilidade? Bom, e aí provavelmente você pode estar com a seguinte dúvida. Bom, isso será que isso depende do setor da empresa? Né? Quer dizer, será que algumas empresas precisam de mais dinheiro em caixa do que outras, dependendo do setor de atuação delas? Que outras variáveis eu preciso levar em consideração para saber se o quanto eu preciso deixar de dinheiro em caixa na minha empresa? E sim, né, para essa primeira pergunta que você pode estar se fazendo, é sim, o setor de atuação da empresa, ele importa para saber o quanto você precisa deixar de dinheiro em caixa na sua empresa, né? Mas não é só o setor de atuação. Existem outras variáveis além do setor de atuação que vão definir nessa hora o quanto é que você precisa ter de dinheiro em caixa na sua empresa, né? Eu vou falar aqui dessas variáveis, de novo, uma visão mais técnica, e depois eu vou dar ali a minha dica, né? A minha dica final do que é que você deve fazer. Minha dica é muito simples, muito objetiva, do que é que você deve fazer para você saber quanto é que você precisa ter de dinheiro em caixa na sua empresa, ok? Então vamos lá, tecnicamente falando, para você saber o quanto você precisa ter de dinheiro em caixa na sua empresa para operar ela com tranquilidade e com segurança, nós precisamos levar em consideração o setor de atuação da empresa, precisamos levar em consideração também o faturamento bruto da empresa, a quantidade de funcionários que a empresa tem e a capacidade de geração de lucros no negócio. Vou explicar cada um desses itens aqui, o Diogo está falando de novo, e às vezes por medo de não conseguir conquistá-lo novamente. Conquistá-lo, você fala conquistar o caixa, conquistar mercado, eu acho que é isso, né? Tá muito boa. Estão muito boas suas observações aí, Diogo. Vai falando mais. Quando você conquista um bom valor, está aqui em cima. Eu não tinha visto a observação de cima. Quando você conquista um bom valor, eu acabo achando que esse valor é meu e não da empresa. Excelente colocação também, Zé. Excelente colocação. Tem, inclusive, né, o Diogo, você deve ter visto já, tem um vídeo que eu explico isso, né? Como separar, por que que é importante separar as contas pessoais e as contas da empresa. Então, quem não viu esse vídeo, um podcast que eu gravei recentemente, que explica por que é que você precisa separar as contas da empresa com as contas pessoais suas e como é que você faz isso. Então, vai lá no canal, você e quem estiver me ouvindo aqui agora, né? Vai lá depois dessa aula de hoje, vai lá no meu canal do YouTube e procura por esse podcast, né? No meu canal, Tederaldo, podcast. Por que que você precisa separar as contas da pessoa física e as contas da pessoa jurídica? Bom, vamos lá. Anotaram aí as variáveis que você precisa levar em consideração para saber quanto você precisa ter de dinheiro em caixa? Vamos lá, vou repetir. Primeiro, o setor de atuação, o faturamento bruto da sua empresa, a quantidade de funcionários que você tem no seu negócio e a capacidade da sua empresa de gerar lucros ou não. Mas vamos lá. O setor de atuação, porque realmente algumas empresas vão precisar ter uma reserva maior de capital do que outras, né? Setores que, por exemplo, como um supermercado, né, que compram muita matéria-prima e que tem uma rotatividade muito grande, ela compra, tem que vender, mas eventualmente compra e mantém esse estoque. Essas empresas que lidam com muita matéria-prima, né, muito material que precisa ser vendido, estou pegando o supermercado aqui como exemplo. Essas empresas, sim, precisam ter dinheiro em caixa mais do que outras, porque eventualmente, se você faz um abastecimento, compra material e não vende, você vai precisar andar com sua empresa, mesmo sem ter vendido, mesmo sem ter entrado ainda o dinheiro do seu caixa, porque senão ela para.
Então, empresas que lidam muito com matéria-prima dessa maneira que eu falei, você, talvez o Diogo também, né, precise de uma capitalização maior, porque a gente está falando de baterias, baterias é uma matéria-prima muito especializada, né? Não é barata uma bateria, custa caro também quando você compra, né? Me ajude aí, Diogo, né? Se eu estou falando, você entende do seu negócio muito melhor que eu, né? De baterias, mas eu entendo que no seu caso também você precisa comprar uma matéria-prima, que é uma matéria-prima mais cara, e por uma razão qualquer, se você não conseguir vender essa matéria-prima como você imaginava que ia vender, você vai precisar ter dinheiro em caixa suficiente para você fazer com que a empresa continue operando e até reinvestindo, né, como estamos falando aqui especificamente. Então, esse tipo de empresa, eu peguei um exemplo de um supermercado, até porque tem um aluno também, ou mais de um que tem supermercado, e assim como o Diogo, que está me ouvindo aqui agora, um aluno que tem uma fábrica de... uma fábrica, né? Tem uma loja, mais uma loja, que vende baterias. No meu caso, a unidade é muito cara. Pois exatamente, exatamente. Então, você compra um material muito caro, você se descapitaliza, claro, né? E aí, para vender aquilo, para ter dinheiro em caixa e se recapitalizar, pode levar um tempo, né? A gente pode atravessar uma crise qualquer, um problema qualquer. E aí, você precisar de dinheiro em caixa. Imagina o que aconteceu aí com a pandemia. Imagina que você tivesse, você ou quem está me ouvindo aqui, tivesse comprado matéria-prima para abastecer a loja, seja que loja for, e aí houve uma determinação do governo mandando fechar as lojas, você estava com matéria-prima em casa e não conseguia vender aquilo na velocidade que você imaginava que ia vender para poder entrar dinheiro em caixa. E aí as empresas tiveram realmente um problema grave. Quem já vinha com problema de caixa, já não vinha com caixa muito firme, já vinha com pouco dinheiro em caixa. Quando entrou ali na pandemia, entrou nessa crise maior, teve um problema mais sério, certamente. Eu estou falando da pandemia, mas existem outras crises também que, não, né, que já passaram, que a gente vai enfrentar, que não são a pandemia, mas são crises que todas as empresas passam. Percebe? Então, esses setores, eles, de fato, você, se tem um setor como esse, precisa avaliar que você vai precisar mais dinheiro em caixa do que, por exemplo, imagina o meu setor, hoje. A empresa que eu tenho hoje é uma empresa que comercializa conteúdos digitais. Eu produzo conteúdos digitais, treinamentos online, por exemplo. Então, eu preciso de menos capital para rodar a minha empresa do que uma empresa que compra matéria-prima. Porque eu não compro matéria-prima, né? A matéria-prima está disponível, já produzi esse material, e ele está pronto ali, online. Mas, claro que para que eu consiga operar a minha empresa, o meu investimento maior é em mídias sociais. Eu preciso fazer isso para que eu consiga operar minha empresa. Se eu fico sem caixa para investir em mídias sociais, minha empresa pode parar. Mas eu tenho um tempo, um time diferente de uma empresa que comprou já a matéria-prima, percebe? Eu ainda vou investir na mídia social. Bom, só para a gente... Claro que não dá para a gente esgotar todos os setores, mas só para você entender, pensa no seu setor. O Diogo aqui dá um bom exemplo, né? Para nós aqui, porque é um aluno que está nos ouvindo aqui, que vive isso na prática e que fala que a matéria-prima dele é cara, por isso ele tem um problema maior. Outra variável, então, essa primeira variável. Outra variável que você precisa levar em consideração para saber quanto dinheiro em caixa você precisa ter na sua empresa para operar ela com tranquilidade e com segurança, é o faturamento bruto da empresa. Por que isso? Porque o faturamento bruto traduz o tamanho da empresa. Existem duas variáveis que são mais utilizadas no mundo que traduzem o tamanho de uma empresa. Uma é a quantidade de funcionários que a empresa tem e outra é o faturamento bruto da empresa. Essas duas variáveis são utilizadas no mundo inteiro para medir o tamanho e a complexidade de uma empresa. Por isso que a gente usa as duas variáveis também para saber o quanto você vai precisar deixar em caixa para operar sua empresa com segurança. A variável mais utilizada no mundo é a quantidade de funcionários. É mais utilizada ainda do que o faturamento, para medir o tamanho da empresa, não para necessariamente medir o dinheiro em caixa que ele precisa ter. Então, o faturamento traduz um pouco a sua capacidade de gerar dinheiro, né? E também a sua capacidade, a sua necessidade de caixa. Percebe? Uma coisa puxa a outra. Quanto maior a capacidade eu tenho de gerar dinheiro, de faturar, mais, na teoria, eu vou precisar de despesa, né? De fazer investimento e constituir despesa para produzir essa receita que a minha empresa tem. Por isso que essa variável, faturamento bruto, é a variável que eu preciso utilizar para saber quanto dinheiro em caixa eu preciso ter. Quantidade de funcionários, como eu estava explicando, é outra variável, porque quanto mais funcionários eu tenho na minha empresa, veja que coisa
que você precisa ter, precisa prestar muita atenção. Quanto mais funcionários eu tiver na minha empresa, mais caixa eu preciso ter de segurança para não atrasar a folha dos meus funcionários. Imagine você atrasar uma folha de funcionários com uma empresa. Eu cheguei a ter mais de 80 funcionários na minha empresa, né? Empresa de tecnologia. Imagine você ficar sem caixa para atrasar uma folha com 100 funcionários, com 80 funcionários. Imagine uma situação como essa. É muito crítico. Você tem 10 funcionários, você atrasa a folha, já é um problemão, porque fica um boca a boca negativo para saber o que está acontecendo na empresa, as pessoas chateadas, de cara feia, né? Claro, eles têm direito, numa hora como essa, de ficar assim, porque a gente não pode atrasar a folha dos funcionários. Né? Não podemos de jeito nenhum atrasar a folha dos funcionários. Os funcionários são o bem maior que temos na nossa empresa, são nossos colaboradores. A gente não pode atrasar a folha deles. Quando a gente atrasa, isso gera um problema muito grande na empresa, um problema em cascata, inclusive. Então, não podemos atrasar. Por isso que a quantidade de funcionários que você tem, ela é uma variável relevante para saber o quanto de dinheiro em caixa você precisa ter de reserva, de sobra, de folga, para que você não tenha surpresas desagradáveis ao longo do tempo. De eu estar falando aqui usando como referência o faturamento bruto. Perfeito. Quantas vezes, eu vou falar isso já já, Deu. Quantas vezes meu faturamento vai exatamente... para vocês entenderem primeiro o contexto. Mas anota aí que eu vou falar isso já já. Bom, então, e uma outra variável, a quarta variável, que você precisa levar em consideração para saber quanto você precisa ter no caixa da sua empresa, é a capacidade da sua empresa em gerar lucros. O que significa que quanto maior a sua empresa tiver a capacidade de gerar lucros, eu menos preciso ter de reserva em dinheiro em caixa, percebe? Porque ela tem uma máquina que gera lucro muito rapidamente. Então, eu poderia me preocupar menos com isso. Não estou dizendo que você não tem que se preocupar com isso. Claro que você tem, porque existem os imprevistos que podem surgir no nosso caminho ao longo do tempo, como todas as crises e outros imprevistos que você sabe como empresário que surgem na sua vida da sua empresa. E é por isso que você precisa ter uma reserva de caixa para cobrir, né, contingências como essa. Mas se sua empresa tem uma capacidade maior de produção de lucro, você, então, pode ter uma reserva menor de dinheiro em caixa, percebe? Então, anote essas quatro variáveis que você precisa levar em consideração para saber o quanto de dinheiro em caixa você precisa ter na sua empresa ou não. E uma delas, isso é muito importante também, que é a capacidade de geração de lucro, né? Que ela consegue gerar lucro automaticamente na sua empresa. Ok? Bom, aí... O que eu gosto de fazer, né? Essa é uma explicação, como eu falei, mais técnica. Você precisa, então, você deve, então, levar em consideração essas quatro variáveis para saber o quanto de dinheiro você precisa ter de caixa na sua empresa. Só repetindo as variáveis que você precisa levar em consideração são o faturamento bruto da sua empresa, a quantidade de funcionários que você tem na sua empresa, o setor de atuação que você trabalha hoje e o quanto a sua empresa é capaz de gerar lucros automaticamente? Qual é a força que ela tem na geração de lucros do seu negócio? Percebe? Bom, isso é muito importante, né? Quanto maior a capacidade, menor a necessidade de caixa na hora como essa. Bom, para você que está me ouvindo até agora e que vai me ouvir depois, se você está gostando desse conteúdo, vai lá, vai aqui no canal do Instagram, dá lá o seu like. Um local aqui para você dar o seu like, um coraçãozinho ali, aperta no coração para você dar o seu like. Aqui também no YouTube, façam a mesma coisa se estiverem gostando. Se esse conteúdo estiver fazendo sentido para vocês, vai aqui no canal do YouTube também, dá lá o sua curtida, o seu like, né? Compartilhe esse conhecimento com outros empresários que, como você sabe que pode ajudar compartilhando esse conteúdo. Então, tem dúvidas sobre quanto é que eles devem ter de dinheiro em caixa para que a empresa opere com mais segurança, com mais tranquilidade. Então, compartilhem também esse conhecimento agora, depois, né? Não deixem de fazer isso, não custa nada, né, a gente compartilhar o conhecimento com outras pessoas, né? Essa aula que eu estou fazendo para vocês agora, ao vivo, aqui no YouTube e no canal do Instagram, é uma aula gratuita, conteúdo gratuito. Eu estou aqui contribuindo com a minha parte, para os empresários que estão me ouvindo aqui agora, que vão ouvir depois no YouTube, no Instagram. Então, compartilhe também esse conhecimento aqui para que para que outros pontos empresários consigam também ter, né, acesso a esse tipo de conteúdo, ok? Bom, vamos lá. Voltando aqui para... Bom, lembrando que
A geração de capital, né, a geração de lucro, é resultante de duas coisas, né? O dinheiro em caixa que você tem na sua empresa, isso é uma mensagem importante. O dinheiro em caixa que você vai ter na sua empresa, a sua capacidade de ter dinheiro em caixa na sua empresa, vai depender de duas variáveis: vai depender da capacidade da empresa de gerar lucros e vai depender também da sua habilidade como gestor financeiro, da sua habilidade de gestão financeira. Você precisa ter essas duas qualidades da sua empresa funcionando para que você consiga produzir dinheiro em caixa. Mas eu falo nisso já já melhor. Vamos lá. Quanto é que você precisa ter de dinheiro em caixa em relação ao seu faturamento? Essa é a minha preferência. De todas as variáveis, lembrando que são quatro variáveis que você precisa levar em consideração para saber o quanto você precisa ter de dinheiro em caixa na sua empresa, eu gosto de simplificar essa conta e é assim que eu faço nas minhas empresas, né? Sempre fiz isso ao longo do tempo, que é usar como referência o faturamento bruto. Eu olho, mesmo sabendo que essas considerações todas, eu olho, claro, essas quatro variáveis, mas eu olho mais de perto do faturamento bruto, porque eu acho que o faturamento, de fato, traduz o tamanho da empresa, traduz a capacidade da empresa de gerar dinheiro, novo negócio, e traduz também a necessidade que a empresa vai ter de caixa e de investimentos que ela vai ter que fazer no negócio, de despesas que ela vai ter que constituir, fixas, despesas variáveis. Então, o faturamento bruto traduz muito isso. Então, se eu fizer uma relação entre o meu faturamento bruto e o total de dinheiro em caixa que eu devo deixar na minha empresa, eu consigo ter uma equação muito boa e a experiência me diz isso, né? Não só uma visão técnica, mas em minha experiência, ao longo de todos esses anos, me diz que quando você usa essa variável, você usa uma variável, essa é uma variável bastante confiável, né? Então, você está me ouvindo, usar como variável para saber o quanto dinheiro você precisa deixar no seu caixa para a sua empresa operar com tranquilidade, com segurança, o faturamento bruto da sua empresa, né? E a pergunta é, o quanto do faturamento bruto, se olhar para essa variável, eu preciso deixar no caixa da minha empresa? Então, vamos lá. Pega aí um papel para você anotar isso. Eu diria que, no mínimo, você deveria ter no caixa da sua empresa, sobrando um caixa na sua empresa, não é o dinheiro que acaba no final do mês, não. Eu não estou me referindo nesse dinheiro. Eu estou me referindo ao dinheiro que, quando acaba o mês, sobra no caixa. O ideal é que você, no mínimo, sobrasse no seu caixa um faturamento bruto total. É exatamente isso. Então, se você fatura, vamos imaginar, se você fatura por mês, né? Por ano, claro. Se você faturamento mensal, um faturamento bruto mensal. Se você fatura por mês R$ 100, por exemplo, você deveria deixar no seu caixa, deveria sobrar no seu caixa todos os meses R$ 100, não de forma acumulativa, né? Sobra R$ 100, você eventualmente consome aquele caixa, aquele dinheiro no mês seguinte, mas sobra mais R$ 100 no final do mês seguinte, percebe? Então, se eu pego março e abril, então, no final de março, sobraram R$ 100. Eu consumi esses R$ 100 durante o mês de abril e sobraram mais R$ 100 no final de abril. Está sempre sobrando no meu caixa como uma reserva um faturamento bruto total. Essa é o mínimo que eu deveria ter na minha empresa como uma reserva segura e confiável para que eu consiga operar a minha empresa com tranquilidade. Parece muito, né? Claro, é muito para a gente que não está fazendo isso ainda, né? É muito mesmo, mas é algo que você precisa perseguir, não dá para fazer isso dia para noite, não dá para começar até isso amanhã. É algo que nós precisamos fazer ao longo do tempo, não é verdade? Mas essa é a primeira, digamos, é a reserva mínima que você deveria ter na sua empresa, seria um faturamento bruto por mês sobrando no caixa. Bom, mas o que é que eu acho mais confortável, né? Que a palavra que eu estou usando duas palavras aqui. Uma palavra que é o quanto você precisa ter dinheiro em caixa para você operar a sua empresa com segurança, e outra palavra é para você operar a sua empresa com tranquilidade. É quase a mesma coisa, né? A gente poderia dizer que com tranquilidade é mais dinheiro ainda. Mas vamos então usar mais a palavra segurança, foi até a palavra que eu usei aqui no início dessa nossa conversa de hoje. O que que eu acho que é mais tranquilo ainda, mais seguro ainda, é você ter três faturamentos brutos sobrando no seu caixa ao longo do tempo. De novo, vamos bater nessa tecla.
não estou querendo que você comece a fazer isso amanhã, não dá para fazer. Se sua empresa está no vermelho hoje, se você não está acostumado a fazer isso ainda hoje, se não tem sobra ali no seu caixa hoje, tem uma sobra muito pequena, não dá para fazer isso do dia para a noite, você tem que fazer isso ao longo do tempo. Então, coloque como objetivo que você vai conseguir fazer isso daqui a algum tempo. Você vai começar a constituir uma reserva de caixa mês a mês, e que você depois você vai ter no mínimo um mês de faturamento bruto sobrando no seu caixa todos os meses, e que lá no futuro você vai ter 3 meses de faturamento bruto sobrando no seu caixa ao longo do mês, ok? Mas tem alunos meus, por exemplo, né? Eu usei duas referências, 1 mês, 3 meses. Mas tem alunos meus que têm 6 meses de faturamento bruto sobrando no caixa, inclusive isso precisa ser aplicado, né? Você precisa ter uma aplicação financeira, porque você não vai deixar esse dinheiro no caixa propriamente dito. Mas isso seria um assunto para uma outra live mesmo. O que é que você faz com esse dinheiro que está sobrando? Uma parte você reinveste e outra parte você precisa guardar mesmo, né? Numa aplicação financeira sem riscos. Bom, então essa é uma situação ideal, né? Essa é uma situação mais do que ideal, né? Mais que ideal. Essa é uma situação formidável. Você ter seis meses de faturamento bruto no seu caixa, sobrando ali, está ali no seu caixa, eventualmente está aplicado num banco, numa aplicação financeira, mas aquela aplicação financeira está no banco, está no caixa, né? Se você quiser, você saca ela do dia para a noite, está lá no seu caixa. Essa é uma situação fantástica, né? Eu lembro do meu caso, na minha empresa de tecnologia, que o meu recorde, muito difícil conseguir isso, e eu só consegui depois de alguns anos, o meu recorde foi ter entre 6 a 7 vezes o meu faturamento bruto no caixa, como uma reserva, claro que estava aplicado no banco, na aplicação financeira, como uma reserva de caixa, porque aquilo era caixa, para que minha empresa operasse com tranquilidade e segurança. E nessa hora, não era só a minha empresa que estava tranquila, não, eu também estava tranquilo, sabe? Eu, como empresário, uma pessoa física, não moro com essa, eu estava muito tranquilo. E quando a gente está tranquilo, até melhor você dirigir o seu negócio, você administrar a sua empresa, porque você não está naquela agonia de você não saber se vai ter dinheiro suficiente ou não para você andar com a sua empresa. Então, eu lembro muito bem que quando eu consegui esse objetivo na vida da minha empresa, que era ter essa folga de caixa, essa reserva de caixa, a minha vida na pessoa física e na minha vida como empresário, ela mudava muito. Minha cabeça estava muito mais focada na minha empresa, muito mais tranquila para dirigir o negócio, do que eu estar preocupado sem saber o que é que eu vou ter de reserva de capital, se eu vou ter ou não dinheiro para comprar, atender minhas necessidades amanhã. Percebe? Então, esse é o dinheiro que eu diria para você que é, vou voltar aqui, se você não anotou, 1 mês mínimo, faturamento bruto, 3 meses, aí você vai ter uma tranquilidade e uma segurança invejável na sua empresa. 3 meses é uma meta muito boa, e 6 meses seria um negócio assim que vai mudar a sua vida, porque com esse dinheiro você vai fazer os investimentos, você vai fazer as modernizações que a sua empresa vai precisar, você vai ter um nível de tranquilidade que eu falei que eu tinha, né? Naquele momento da minha empresa de tecnologia, e por aí vai. Então, né? Não custa nada a gente pensar no grande, né? Pensar grande não faz mal nenhum a ninguém. Não é? Na verdade, a gente tem que pensar como um grande empresário. Todos os grandes empresários meus foram pequenos, né? Eu tenho que pensar como um empresário grande. Se eu pensar como um empresário pequeno, eu não vou sair do lugar nunca. Sempre achando, o Diogo estava nos dando um bom exemplo aqui, sempre com crenças limitantes na minha cabeça, eu não vou sair do lugar nunca, vou sempre ficar pequeno. Eu tenho que pensar como empresário grande, e pensar como empresário grande é imaginar que eu consigo um dia, na minha empresa, ter uma reserva de caixa desse valor, desse montante que eu acabei de dizer. O mesmo mínimo, 3 meses, né, com uma tranquilidade muito maior, e quem sabe ali 6 meses para conseguir essa reserva de capital. Não é verdade? E aí, o que eu percebo, né, que quando eu. E de novo, esse dinheiro precisa ser aplicado aí no banco. Se tiverem alguma dúvida sobre isso, depois vocês me falam, né? E aí, quando eu falo tudo isso que eu acabei de dizer, eu ouço muito dos empresários coisas do tipo: ô, Taveraldo, mas eu não estou conseguindo nem pagar minhas contas. O dinheiro mal dá para pagar minhas contas no final do mês, eu estou ficando no vermelho. E agora você vê com essa conversa aí que a gente tem que ter uma reserva de 1 mês de faturamento bruto na empresa. Isso é impossível. De novo, as crenças limitantes que o empresário tem. E eu ouço isso com muita, muita frequência.
essa crença de que é impossível, porque o empresário tem uma história, né, de não, nunca ter conseguido ter dinheiro em caixa, nem para pagar as contas direito, ao longo dos anos sempre sobra muito pouco no caixa, mês a mês, e quando ele ouve eu falar uma coisa como essa, ele imediatamente diz que isso é impossível, não consegue, mas aí eu estou falando de, né, claramente, que se você não está conseguindo nem pagar suas contas hoje, e por essa razão você imagina que isso é impossível, tem alguma coisa errada na sua empresa, muito errada no seu negócio, e você precisa descobrir isso rapidamente, precisa resolver isso rapidamente. Porque se você não consegue nem pagar as suas contas na sua empresa, você está no vermelho, essa situação não se sustenta por muito tempo. Ou se ela se sustenta, é a custa de muito sacrifício seu, na pessoa física e na própria empresa. Então, essa não é uma situação sustentável. A gente precisa remover ela e construir uma empresa nova. E aí, é pensar no futuro, pensar na empresa a longo prazo e começar a ter ações que vão me permitir que lá na frente eu consiga ter reservas como essa que eu falei aqui inicialmente, percebe? Não tem outra explicação em relação a isso. A gente tem que pensar nessa natureza ali sem... acreditando que isso é possível de fato, não o contrário, né? Bom, aí, mas eu ouço também empresário assim, mas, Federal, eu nunca tive problema de caixa na minha empresa, não sobra tanto dinheiro assim. Mas se você me perguntar, porque essa é uma das perguntas que eu faço, tanto para os meus alunos, como também eu faço com empresários que eu ajudo ali numa mentoria gratuita, que me procuram, que tem uma conversa comigo, uma das perguntas que eu faço para eles é se eles já tiveram alguma crise financeira mais séria. E alguns dizem que não, que nunca tiveram uma crise financeira tão séria, que nunca faltou dinheiro em caixa adequadamente, que não tem muito dinheiro sobrando, mas também nunca faltou. E aí, o que eu digo para eles é que a gente precisa trabalhar sempre com o empresário. Todo empresário, ele precisa pensar sempre nos imprevistos, naquelas coisas que a gente imagina que nunca vão acontecer na minha vida. O empresário, como ele tem uma empresa para cuidar, ele tem funcionários, ele tem clientes, ele tem produtos, ele tem outros compromissos, além dos compromissos próprios dele na vida pessoal, né? Ele precisa pensar de uma maneira mais cuidadosa quando ele fala numa questão como essa, porque os imprevistos existem. Está aí o que a gente passou de viver, ou está vivendo ainda menos, mas está vivendo, que é a pandemia, mas e várias outras crises já se passaram, crises econômicas, crises financeiras, crises fora do nosso país, que nos afetaram aqui internamente, né? E que vamos enfrentar outras crises o tempo todo, né? Nós, como empresários, sempre vamos estar enfrentando crises o tempo inteiro. Não é diferente, né? Faz parte do jogo de quem tem um negócio. As crises, as grandes crises, elas acontecem a cada 5, 10 anos. Se você olhar para o passado, você vai ver que a gente teve uma crise em 2008, 2009, lembra? Uma crise lá no mercado americano. E várias outras crises que vão... Estamos vivendo uma crise no nosso país agora também, não só por conta do reflexo ainda, né, do rescaldo aí da pandemia, mas uma crise econômica mesmo. Nosso país está vivendo uma crise econômica. E existem, vamos lá, enfrentar outras crises no futuro. Então, a gente como empresário não deve usar esse argumento para se descuidar do caixa, que é o argumento que eu acabei de dizer. Eu nunca passei por uma situação mais grave, eu não preciso me preocupar com isso. Claro que você precisa se preocupar com isso e deve implantar essas recomendações que eu falei aqui na aula de hoje, que é fazer essa reserva de caixa num grau suficiente para você conseguir operar a sua empresa e reinvestir nela com segurança e não ficar ali no limite achando que você, né, é invencível, que já que você nunca passou por uma crise muito séria, não pode aparecer uma crise amanhã. De novo, vem os imprevistos, a gente precisa encarar isso com muita seriedade, né? Quer dizer, a maneira errada de você conduzir, uma maneira errada de nós conduzirmos na nossa empresa, quando se fala de ter um fundo, né, um caixa sobrando na nossa empresa, para que ela opere com tranquilidade, para que ela opere com segurança, é se descuidar do caixa. É se descuida do caixa, não olha para o caixa como deveria, não tem a coragem de olhar para o caixa como deveria. A palavra é coragem mesmo, porque às vezes a gente não olha, não quer nem olhar para o caixa. Sabe que ele já é tão ruim que eu não quero nem olhar. Ó, se olhar para o caixa, não, a gente precisa olhar para o caixa mesmo, porque sem dinheiro não vai, a gente não vai para lugar nenhum, então precisa se, não pode se descuidar do caixa. Essa maneira errada, e a maneira certa de a gente tratar essa questão, de constituir um fundo de reserva, né, para que a empresa opere com tranquilidade, é você ser conservador. Nós precisamos ser conservadores quando empresários, nessa hora, quando se fala de constituir um fundo de reserva.
Eu não estou falando de ser conservador para ser medroso e não ter coragem de investir na empresa, ir para frente. Não, não estou falando isso. A gente, como empresário, precisa realmente ter coragem, para encarar desafios e investir no negócio quando a gente acredita nele. Mas eu falo isso por um lado. E, por outro lado, eu digo que nós também precisamos ser cuidadosos e conservadores com o nosso caixa. Não contar com dinheiro que ainda nem chegou ainda no meu caixa. Eu já vou contar com aquele dinheiro para fazer um investimento? Não. Eu vou contar com o dinheiro que eu tenho no meu caixa, que eventualmente eu fui reservando ao longo do tempo, que virou agora uma reserva, um valor suficiente que eu consigo conduzir minha empresa de fato com mais tranquilidade, percebe? Então, era esse aí digamos assim, o assunto principal dessa nossa aula de hoje, dessa nossa live de hoje. Eu espero que realmente isso tenha sido útil para vocês aqui, né? Estou observando aqui se tem mais algum comentário aqui no canal do Instagram ou no próprio YouTube. E aí eu já vou me encaminhar aqui para o encerramento dessa nossa live de hoje. Agradeço aí a atenção de vocês. Mais uma vez, compartilhem. Vamos lá. Se gostaram do conteúdo aqui, curtam aqui no Instagram, curtam também no YouTube. Compartilhem, pessoal, esse conhecimento com outros empresários que vocês acham que vão ganhar, né? Vão aprender com isso aqui, vão tornar a empresa deles mais segura com esse conhecimento, e nos encontramos ou nas aulas que eu dou com os alunos, ou nas conversas, nas mentorias que eu tenho também com os empresários, ou todas as terças-feiras, às 7h45 da manhã, nessa nossa aula, nesse nosso encontro ao vivo. Ok? Um grande abraço e espero ver vocês em breve. Vou encerrar aqui no Instagram. E vou encerrar também no YouTube.